Ai, que lindo começar um vídeo assim com esse cenário! Tipo, é verdade, é um céu de verdade. Eu amei! Cadê? Apareceu. Oi, pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser sobre material escolar. Só que os meus filhos não usam material escolar. O colégio dele, eu já falei, já tem vídeos aqui, é a Maplebear. E na Maplebear a gente não compra material escolar. É uma mensalidade um pouco mais cara, que dentre as coisas que essa mensalidade cobre, uma delas é material escolar. Então não tem que comprar nada para eles. Mas eu ajudo algumas pessoas e eu vou montar um material escolar para essa menininha. E eu escolhi material escolar Tumblr. Então vocês vão acompanhar agora a gente indo comprar esse material. Vamos estar na papelaria agora. Vamos ver material escolar. Mamãe, vem! Olha o caderno do Minions. Olha, mamãe, aqui. Que lindo! Barulho. Ó, tem caneca. Mas que Olha, o barulho? que é isso aqui? Icônio. Unicórnio. Aqui. Esse aí é um relógio. Agora Olha esse estojo, que legal. É. Olha esse lápis, que lindo. É minha. Não, não é seu, não. É tia. Ó, linda. Eu amei esse. Tá muito lindo. Nossa senhora, olha esse. Que demais. Close your eyes. Dá. Fechei. O Mike. Two Mikes. Yes. Adorei. Ai, olha essa borracha, que linda. Não vê, gostou? Olha, esse apontadorzão é bom, hein? É minha. É, seu. Tia. O que mais tem aqui que a gente gosta? Yeah. Desenhar. Ó, quem que é essa daqui? There you go. There you go. Olha esse aqui grandão de canetinha, que lindo. Ó, fica Tinta. minha mão. Olha glitter. Glitter, ó. Brilho. Brilho. Tinha legal de rosa. Olha esse, que lindo. Unicórnio. Eu amei muito esses. Amei muito. Olha esses cadernos de Wally. Amo Wally e de Dory. Amamos. Quem é esse? Paw Patrol. Esse? De Flamingo, esse. E esse? Olha, de Au-Au. Quem são esses? Quem é esse? Mike, o Sully, o Nemo. A Bela sumiu. Cadê a Bela? É esse. Aqui, ó. Pode pegar o A Bela sumiu. Cadê a Bela? Oi, sua safada. Sua safada. Eu não aguento essa criatura, gente. Eu não aguento essa criatura. Olha aqui as princesas, ó. Vamos focar no material Tumblr? Muito legal essa mala de emojis. Olha aqui, Bela. Que legal. E essa aqui, Pink, também linda. Olha que linda essa aqui. Oi, minha filha, quem é aqui? Let it go. É, da loja. O bancarrão não pede nada, é muito bom. Isso assim, mais tumblezinha, essa mala tá bem legal. O que é isso aqui, Bela? Eu vou lá pegar um. Olha esses brilhos. Olha lá. Olha ali o brilho pink. Ali, ó. Gostou? Será que a gente leva esse daqui? Meu Deus, olha esta cor. Olha esta cor. Só que você não tem o que fazer, mas você quer fazer alguma coisa? É meio um. Olha isso verde. Nossa, que lindo. Né, bebê? Olha que lindo esse daqui também, ó. Esse amarelo neon lindo. É lindo. Não, a gente tem que chegar logo aos 300 mil, porque 300 mil vai ser a festa neon. A gente tem que chegar a 300 mil logo. Vai ser festa neon, ó. Tem fofinhas. É, o neon tá em alta. Ah, esse tá fofinho, ó. Que lindo, da Hello Kitty. E aí tem o do Mickey também, bem lindo.
Ó, que a gente achou bem tumblerzinho até agora, ó. Esse estojo, este caderno de unicórnio. Esse tá bem legal também. Esse tipo de borracha assim, ó. Essa corzinha. Ó, esses lápis tão bons também, essa cor. Olha ali o neon. Pode falar. Aê, bro. Nós, Queiroz. Estica esses braços aí pra gente mostrar pra ela. Última parada para a compra de material escolar. Meu Deus, olha estas cores. Vamos levar esse aqui para ela também. Quem é esse? Tem essas massas de EVA, ó. Ah, que delícia. Ah, esse aqui é legal também, marcador. Que é isso aqui? Ah, é um monte de corretivo, né? Não, colas em fita? É cola. Eu tinha dois. Mas o que que usa? É tipo uma cola. Entendi. É um branquinho. Eu gostei da explicação. Cola em fita, que é tipo uma cola, só que em fita. Massinhas. Ai, olha aquele gol a gente tinha comprado e acabou. Que isso? Um montão de massinha. E é barato, custa R$28. Olha que linda essa cor. Papel crepom, precisa. Ah, olha isso, que legal. É pra fazer de mini. Dá pra forrar a parede, será? Pra fazer uma parede de mini? Vem, cabelo laranjas. Nossa, vindo, olha a cor deste papel. Olha esses brilhinhos, Bela, que legal. Olha, ah não, olha essa cestinha de compra. É minha. Que legal essa cestinha, deixa eu ver, Bela. É que é pink. Isso que é pink? É, é um carrinho. É que é carrinho. Amei, mas eu amei muito esse kit tons de pele, que vem de todos os tons de pele possíveis. Ó. Esses de pastéis, né? Esses tons pastéis. Como chama isso? É tesoura. É tesoura. Em inglês como fala? Scissors. É a Minnie Mouse. É Minnie Mouse. Ai, olha essas borrachinhas. Olha que fofura. Também uma graça. Olha esse kit. A Minnie. Nossa, Vini, tudo que eu vejo neon mãe, assim, eu penso em você. Mamãe. Oi, olha. Pena. Uma pena. Paw Patrol. Paw Patrol. Barbie. Mickey. Esses lápis metalizados, que coisa linda. E esses daqui, quem são? Let it go. Let it go. Temos massa de EVA neon, vai estar tudo lá no canal do B. E pink. Fazer vídeo pro canal do B com essa massa. Na época do Natal eu busquei tanto bengala e agora a gente acha quebrada. Esse eu achei lindo. E o enormão. Tamanho do pirulito, Bela. Muito bom, né, bebê? Começamos o vídeo com o céu, vamos terminar com o céu aqui na luta. Estamos aqui na cadeira de roda. Eu tenho uma mão, faz. Mostra, pessoal. Como é que nós faz? Uma mão na cadeira de roda, uma mão no carrinho. Leva os dois. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de material escolar. Me contem se vocês já compraram, se vocês não compraram, como é que tá sendo por aí este momento de tensão. Pelo menos aqui em São Paulo a galera toda resolve comprar toda junta. Eu não sei por quê, porque o material escolar vende o ano... Vai deitar mais a câmera? Eu não sei por quê, porque o material escolar vende o ano todo, mas agora a galera sai fervorosa pra comprar. E é nóis! É nóis, Queiroz! Se inscreve no meu canal, deixe o like. No meu canal. O canal do Vini fica sempre na descrição do vídeo também. Até quando eu não apareço. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. O próximo vídeo já vai ser de mais um Organize e Fala. O próximo Organize e Fala é por que eu fui pra Miami. Onde ficou o Bernardo nisso tudo? Fiquem com as cenas do próximo capítulo. Eu sei. Tchau. Vocês não sabem. Ah. Eu sei.